Deixa eu só dar um tempo. Bem, iniciando então a nossa mesa redonda, intitulada Uma Breve Reflexão sobre a Adesão dos Pacientes às Consultas Ambulatoriais em Tempos de Pandemia. Me chamo Lani Crepe, sou bolsista Profaex, projeto de extensão Estratégias de Promoção da Alimentação Adequada e Sustentável entre Adultos e Idosos com Doenças no Fígado e seus familiares. Vão estar presentes na mesa conosco a psicóloga Mariana Rohen, que é voluntária do Ambulatório Multidisciplinar de Fígado do Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, da UFRJ, a professora e coordenadora do projeto, Wilza Pérez, a nutricionista e vice-coordenadora, Tatiana de Paula, a professora Patrícia Padilha, que é coordenadora do projeto de extensão Bem Querer, Formação e Promoção de Saúde, Nutrição e Ambientes Saudáveis na Infância, o qual nosso projeto tem parceria, e as alunas de nutrição, Emília Gava e Roberta Matos. Bem, o nosso projeto contém a promoção conjunta do Instituto de Nutrição Josué de Castro, da UFRJ, e o Serviço de Patologia do Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, e uma abordagem multidisciplinar dos docentes, alunos, técnicos administrativos da nutrição, gastronomia, farmácia, psicologia e medicina. E o nosso projeto tem o objetivo de melhorar a qualidade de vida da população usuária e também de seus familiares. Nós elaboramos materiais didáticos, nós procuramos conhecer as práticas alimentares dos pacientes com doenças no fígado e de seus familiares, elaboramos materiais didáticos para melhorar as práticas, para ajudar a eles terem práticas saudáveis, e também compartilhamos nas redes sociais conteúdo que promove a alimentação saudável em indivíduos com doenças hepáticas. Além disso, nós realizamos atividades de desenvolvimento, autonomia e troca de saberes, como as nossas oficinas culinárias, rodas de conversa com os pacientes, onde nós abordamos os alimentos relacionados a conceitos socioculturais, preferências, gostos, tabus, religião, festas e o contexto familiar. Além disso, é nesse momento que nós abordamos as comorbidades associadas às doenças hepáticas, como a obesidade, a diabetes, a hipertensão arterial. E também falamos sobre temas atuais, como o entendimento dos rótulos dos alimentos, transtornos alimentares, dietas da moda, fitoterápicos e chás, e também o conceito da magreza associada à beleza. E hoje nós temos a honra de receber a psicóloga Mariana Rohen, e vamos conversar sobre a importância do retorno dos pacientes ao acompanhamento ambulatorial, clínico e nutricional em momentos de pandemia. Passo então agora a palavra à professora e coordenadora do projeto, Wilza Pérez. Olá, gostaria de agradecer a presença de todos, em especial da Mariana Rohen, que aceitou esse convite para estar aqui conosco hoje num bate-papo que integrará o segundo Festival de Conhecimentos da UFRJ, cuja temática desse ano é Futuros Possíveis. Dentro dessa temática, nós pensamos numa mesa que abordasse um problema que nós estamos enfrentando atualmente, que é a redução de adesão dos pacientes às consultas ambulatoriais, sejam consultas clínicas, nutricionais. Nós vimos observando assim uma evasão dos pacientes e trazer reflexões sobre os futuros possíveis que podem vir em consequência desse cenário. Então, muito obrigada pela atenção de vocês e eu gostaria de passar a palavra à Tatiana de Paula, que é a vice-coordenadora do projeto. Olá a todos, sejam bem-vindos a esse Festival de Conhecimentos, cujo eixo central são futuros possíveis. Queria agradecer mais uma vez a presença da Mariana e de todos que estão aqui, de todos que estão assistindo conosco a essa dinâmica que foi pensada com muito carinho para que a gente possa discutir como abordar esse paciente diante desse cenário que estamos vivendo atualmente. Obrigada mais uma vez, Mariana, e a todos presentes. E aí, eu gostaria de passar a palavra também para a nossa parceira de projeto, que é a professora Patrícia Padilha, que possui um processo de extensão Bem Querer. Professora, por favor.
Olá, pessoal, uma grande alegria estar aqui discutindo um tema tão oportuno, né, e que envolve nossa veia acadêmica conjugada, né, à assistência. Então, isso para a comunidade, né, para a sociedade como um todo, é uma grande devolutiva. Extensão é isso, é devolutiva para a sociedade. Então, eu me sinto muito feliz de estar aqui hoje ao lado de pessoas queridas com as quais eu trabalho, nossos alunos, né, e com a Mariana, e para a gente mostrar um pouco dessa interdisciplinaridade também, né? Então, eu trabalho no universo da criança e vou trazer um pouquinho dessa perspectiva dentro das relações, né, que a gente tem. E é muito bom a gente ver todas as fases do ciclo da vida aqui contempladas, né? E essa discussão é de uma forma mais profunda e com outros profissionais de outras categorias também. Acredito que vai ser muito inspirador para a nossa comunidade como um todo, né? E agradecer às organizadoras, né? A lembrança do meu nome para estar aqui hoje com vocês. Certo, obrigada, professora. Então, Mariana, desde o início da pandemia, nós observamos que realmente, né, o vírus, ele de forma acelerada alcançou o mundo. E apesar do Brasil seguir as medidas de segurança da OMS, nós também observamos uma redução na frequência dos pacientes em ambulatório e em consultórios. De que forma o profissional de saúde poderia atuar para ajudar esses pacientes a retornar às consultas? Em primeiro lugar, queria agradecer, gente, ao convite, em especial lá o ambulatório da Hepato, tem um lugarzinho especial no meu coração, e todos os envolvidos, incluindo pacientes, professores, se tornaram amigos, então eu sou muito grata por ter conhecido todos vocês, né? Mas vamos lá. Eu sempre falo para os pacientes que eles precisam ter ações de compromisso com eles. A gente não pode negar, lógico, o risco que a pandemia, que esse vírus vem trazendo para a nossa vida, é um risco real. Mas quando eu estou com todos os cuidados devidos para a proteção, essa probabilidade diminui e esse risco se torna hipotético, já que eu ainda não contraí nenhuma doença. Agora, lá no, na hepato, por exemplo, os pacientes já estão com a doença hepática, então eles já estão com uma doença. Se eu deixo de tratar, a probabilidade dessa doença piorar é muito grande. Então, a gente pode até ajudar esse paciente a refletir sobre isso, que por conta de algo hipotético, que com toda a proteção, a probabilidade disso não ser contraído é muito mais baixa, ele deixa de tratar uma doença já existente. Então, esse papel do profissional de saúde também é, às vezes, orientar o paciente sobre possíveis crenças que ele tem, né? Então, assim, Verdade, né, Mariana? Mostrar esse contraponto, né, que a gente muitas vezes não consegue nem observar, que o paciente já tem uma doença e o fato dele deixar de tratar essa doença com medo de adquirir outra vai trazer consequências, né? Exatamente. E a gente sabe que os pacientes hepáticos, um dos tratamentos de ponta deles é a mudança no estilo de vida. Isso vai incluir atividade física e mudança nos hábitos alimentares. E para isso, né, ele precisa estar ali nas consultas recorrentes para estar vendo qual alimentação que ele vai mudar, o que vai ser agora a novo tratamento ali para ele. Então, ele precisa estar ali recorrente ali nas sessões, nas consultas, conforme for recomendado, né? E ele não aderir a isso vai impactar diretamente nas outras doenças que ele possui, né? Então, eu anotei aqui algumas coisas que cabem ao profissional de saúde. Responsabilizar o paciente sobre o que ele tem. A gente ajuda, né? Mas cabe a ele fazer por ele. Então, até instigar ele essa reflexão. O que você pode fazer por você nesse momento? E os devidos cuidados com o coronavírus é uma dessas responsabilidades que ele pode ter por ele. Incentivar é o nosso papel também. Orientar essas crenças de que, ah, e se eu, mesmo com a máscara, será que eu não posso pegar? E tantas outras crenças que o paciente tem que a gente pode ir orientando e desmistificando. Manter o vínculo, então não desistir daquele paciente, estar tá ali presente, mandar uma mensagem, ligar, saber por que não veio na consulta, faz parte do nosso trabalho também. E também ser adaptativo e flexível. A gente sabe que lá no fígado, no ambulatório do fígado, a gente tem muito essa presença próxima do paciente, né? Mas, de repente, espaçar um pouquinho mais, uma vez presencial, uma vez online. É uma forma de nós, como profissionais, sermos adaptativos e flexíveis também.
Então, acho que essas condutas podem ajudar na adesão do tratamento para a gente não perder esse paciente. Perfeito, Mariana. As dicas de consultas, de condutas, aliás, né? Foram ótimas. Muito, muito bom. Tatiana, você gostaria de fazer alguma pergunta? Sim, sim. Mariana, uma das principais medidas né, adotadas durante a pandemia foi a quarentena, e justamente para reduzir o risco de propagação do vírus. E a gente sabe que esse distanciamento, ele alterou as relações interpessoais, as dinâmicas familiares, trouxe sentimentos ruins, né, para esses pacientes. E aí, como que um profissional que não seja da área de saúde mental, que não seja psiquiatra, que não seja psicólogo, pode lidar com pacientes, né, que estejam enfrentando algum tipo de transtorno, né, síndrome do pânico, ansiedade, sintomas depressivos? Como que a gente poderia abordar o paciente nesse contexto da pandemia? Eu confesso que o meu sonho de consumo era que todo mundo tivesse acesso ao tratamento, porque a gente sabe que a pessoa com acompanhamento psicológico, ela consegue ter uma vida saudável, ela fica bem, sem sintomas que tragam mal-estar, prejuízos para a vida dela. Mas a gente sabe que isso não é possível, nem no SUS e nem às vezes particular. Às vezes a pessoa até tem condição de buscar um tratamento, mas acaba não indo. Então, o certo, o desejado, seria que todo mundo que tem uma patologia fizesse um tratamento. Mas o que cabe, então, aos outros profissionais estar também ajudando aí nesse quesito de uma patologia que a gente percebe psicologicamente desse paciente? Ter um olhar mais atento, mais acolhedor, seguir orientando, porque isso vai impactar na adesão de todas as áreas da saúde. Um paciente que está com ansiedade, ele vai acabar se alimentando de uma forma indesejada, ali, disfuncional. É a mesma coisa com as outras doenças, lá no fígado, por exemplo. Ele acaba não aderindo ao tratamento, não fazendo todas as condutas que são necessárias. Então, a gente tem mesmo que olhar esse paciente como um todo. E aí tem uma frase que eu gosto muito de falar, que é: não existe um paciente com saúde sem saúde mental. Preciso olhar ele como um todo. E um questionamento que eu sempre levanto em todas as palestras, convites que eu dou, que eu recebo para dar, de falar, né, sobre a área psicológica, é: se nós somos profissionais da saúde e esse paciente não está aderindo ao tratamento, consequentemente, eu não estou levando a saúde que eu deveria promover para a vida desse paciente. Então, eu, como profissional da saúde, de qual área for, eu preciso me questionar. Então, será que o meu trabalho está sendo feito pela metade? Em parte, uma grande responsabilidade é nossa, sim. Então, se eu sou profissional da saúde, eu preciso promover saúde. É lógico que o paciente tem ali a responsabilidade dele, mas também cabe a nós, profissionais, parar e pensar: poxa, então, isso aqui não está dando certo. O que eu posso fazer aqui por esse outro lado? O que eu posso mudar? Será que é minha forma de falar, minha forma de explicar, minha forma de orientar, né? Então, nós, como profissionais da saúde, devemos ser críticos nesse ponto de falar que o meu trabalho não consegue entregue da maneira que eu posso ajudar meu paciente. Então, o que eu posso fazer para mudar? O que eu posso fazer para ajudar esse paciente? Né? E aí, tem essa parte que todos os profissionais em comum podem fazer, mas quando eu percebo que há algo muito relacionado à saúde mental mesmo, encaminhar, ser mais acolhedor, ficar mais atento, é em prol do paciente, né? É a necessidade de ter uma escuta ampliada, um olhar ampliado, né, para esse paciente, né, uma escuta empática, né, um olhar, como você falou, acolhedor, né, uma abordagem acolhedora, né, perfeito. E perceber o momento realmente de encaminhar, né, para o profissional, para o outro profissional, né, que no caso o terapeuta, o psicólogo, né, e o qualquer, no caso o psiquiatra também, né, dependendo da situação. Por mais que talvez não seja responsabilidade desse profissional da saúde não entender dessa área, isso impacta no tratamento do paciente dele. Né? Então, a gente tem que ver isso cada vez mais agrupado mesmo, entender esse paciente como um todo e tentar, de todas as maneiras, poder ajudar ele. Senão, eu, como profissional da saúde, não estou promovendo saúde. A gente não pode esquecer essa frase. Perfeita, Mariana. Muito obrigada. Ótimo, Mariana. Patrícia, gostaria de fazer uma pergunta?
Primeiramente, né, assim, eu achei muito interessante a abordagem que a Mariana trouxe em relação à questão do autocuidado, né, dessa questão de nós, primeiramente, como profissionais de saúde, oportunizarmos, né, esse cuidado do paciente, facilitar a adesão, assim como nós também, eu vejo muito na linha de nós, estimularmos a adesão, né, por meio do autocuidado, né? Eu trabalho muito com adolescente e vejo isso numa lógica interessante, sempre tem bons resultados. Uma questão que eu gostaria de te perguntar, Mariana, em relação ao medo dos pacientes, eu tenho observado um pouco isso também, né? Claro que todo mundo nesse contexto está envolvido, né, assim, com algo extremamente novo, mas que dura mais de um ano nas nossas vidas, que é o efeito pandemia, né? Então, existem algumas situações que a gente tem observado muito, e principalmente em relação ao medo de sair de casa, o medo de... principalmente quando nós lidamos com pessoas que têm doenças crônicas não transmissíveis, né? No caso de vocês, pacientes com hepatopatias graves, né? Ou não, mas assim, na grande maioria, sim. No meu caso, crianças com doenças crônicas. Enfim, gostaria de te perguntar se você tem, antes da pandemia, você observava esse medo ou se você acha que isso mudou agora e quanto isso pode impactar no tratamento? Sem dúvidas, houve sim um aumento, né? Inclusive, tem algumas doenças que é até difícil da gente dizer se é ou não uma patologia, como o TOC, por exemplo. Se é uma conduta de proteção, como é que eu vou diferenciar? Será que é um TOC, será que não é, né? Então, a gente tem que ficar muito atento sobre isso. Mas vamos falar da ansiedade e depressão, que é o que a gente mais costuma ouvir e ver, né? O paciente depressivo, por exemplo, ele tem uma tendência a ver o mundo de uma forma negativa e desanimadora. Ele não tem tanta energia, tudo para ele é desestimulante, ele tem essa tendência, já possui isso. O paciente ansioso, por sua vez, ele tem uma tendência a ver as coisas de uma forma catastrófica. O que, que é isso? Aumentar a probabilidade de algo acontecer, encenar uma história na cabeça dele, acreditar que aquilo vai realmente acontecer, aumentar uma situação que talvez nem venha a acontecer. Mas uma característica do paciente ansioso é antecipar e fracassar naquilo que ele está imaginando que vai acontecer na mente dele. Então, isso começa realmente a gerar ansiedade nele. Então, ele começa a catastrofizar, aumentar uma situação, se imaginar fracassando, por exemplo, contraindo a doença e que eu vou morrer, como eu vou saber lidar com isso, com essa máscara e todas as medidas de proteção de álcool, enfim, não serão suficientes para mim. E o depressivo, por sua vez, fica desanimado. Pode ficar desanimado para aderir ao tratamento, para continuar a vida dele, porque não tem perspectiva, não sei quando que esse vírus vai acabar, enfim. Isso vai impactar na adesão de tratamento dele. Por quê? Sabemos que o comportamento, por exemplo, de ir nas consultas, de fazer os hábitos alimentares saudáveis, de fazer uma atividade física, o comportamento, antes dele chegar, a gente tem um pensamento que me leva ao comportamento. Então, se o meu pensamento é dessa maneira catastrófica, desanimadora, pensando que não faz mais sentido, que tudo dá de errado, ou aumentando uma situação de ruim que pode vir a acontecer, isso vai afetar o meu comportamento. Por quê? Nosso cérebro quer proteger a gente. A gente quer fugir do que me causa mal-estar. E se eu acredito fielmente nesses meus pensamentos, nessas minhas crenças, é lógico que isso vai impactar na adesão de tratamento. Então, o nosso objetivo é tornar o pensamento do paciente, as crenças dele, flexível. Com isso, a emoção e o comportamento dele também vai ser mais adaptativo. Eu acho que é isso que a gente tem que também focar quando o paciente está falando alguma coisa, prestar atenção se esse pensamento dele, a fala dele, é muito rígida. Se eu não posso ajudar ele a ser mais flexível, mais adaptativo, porque é isso que impacta o comportamento dele. É a forma como ele vê e pensa sobre as situações que ele está vivenciando. É muito interessante essa lógica, né? Nada como a interdisciplinaridade, mais do que a multidisciplinaridade, né? A gente até é uma oportunidade para a gente se capacitar também para o atendimento, né? E para retornar para essas famílias, né? A gente não trabalha só com o paciente, a gente trabalha com as famílias, né? Então, acho que essa lógica é muito interessante. A sua abordagem que você trouxe em relação a
é esse ponto, né? Como a gente estimular e como a gente pensar coisas que às vezes até no nosso dia a dia, né? E você tocou um ponto da ansiedade, eu tenho observado também muito na pandemia, assim, um aumento de ganho de peso muito elevado no último ano. Tem pacientes que ganharam mais de 7, 10 quilos, assim. E às vezes pacientes que tinham uma adesão muito boa, mas estão com aquela questão tão, né, presa, assim, as emoções tão afloradas que acabam descontando em outras maneiras, né? Não a gente olhar isso, né, de uma forma... a gente tem que olhar de uma forma mais ampla, não só o comportamento dele, mas entender o que levou àquele comportamento, que é o pensamento que está por trás, né, daquela ação. Sim, é o que a Tati falou também, né? A Tatiana falou em relação à empatia, né? Muito bom. Muito bom, muito bom. Como o paciente vê e pensa, né? Eu acho que isso aí é um ponto bastante importante para a gente trabalhar mesmo, né, no momento do atendimento. Lani, gostaria de fazer alguma contribuição, uma pergunta? Eu queria, sim, queria pegar, na verdade, um gancho nisso dos familiares. Para pacientes que já, até antes da pandemia, já eram tratados em hospitais, ambulatórios, para ansiedade, seja também para depressão, como os familiares podem, assim, ajudá-los, dar um suporte para tanto acalmar, mas também conscientizá-los de que eles deveriam retornar a esse tratamento, que vai fazer melhor do que apenas estarem em casa e esses sentimentos se aflorando, né, podendo piorar, ou até alguns também, às vezes, deixam... Nesse momento de ansiedade mesmo, eu conheço pessoas que deixaram de tomar os remédios para ansiedade, né? Como a gente, nós familiares, podemos, assim, atuar, ter esse papel, sabe? É legal essa pergunta. Eu fiquei pensando, assim, de uma maneira de responder ela. Porque é difícil eu exigir de uma família um comportamento se ela não tem muito conhecimento de uma técnica, se ninguém também dessa família faz uma terapia. Porque o padrão de comportamento de um paciente, geralmente, isso é, às vezes, até passado de geração para geração. Não é do nada que ele tem aquele hábito cognitivo, aquela maneira de se comportar. Isso, às vezes, é passado pela própria família dele. Então, olha aí como que a gente tem um impasse de querer que essa família faça, às vezes, diferente, se eles também fazem igual. Né? Então, é um ponto para a gente se levantar e, talvez, até trazer essa família para consulta, para eles estarem vendo a importância da aderência do tratamento, dos hábitos alimentares, enfim. Mais uma coisa, assim, um ponto que a gente pode tocar aqui, existe uma habilidade psicológica chamada realismo racional otimista. O que é um realismo racional e otimista? Não é uma filosofia de vida de que tudo vai ficar bem, tá tudo certo, tudo vai melhorar. Não é exatamente isso, mas sou eu viver de acordo com o que está no meu aqui e no agora. A gente pode conjugar isso com uma técnica chamada de mindfulness, que é eu não antecipar coisas que ainda não aconteceram. Eu vou ser racional, realista, baseado no aqui e no agora. E aí eu não antecipo situações que não aconteceram, eu não aumento coisas que não aconteceram, eu não vivo baseado no senso comum do que meu vizinho acha, do que ciclano acha, do que eu acho. Então, a gente incentiva a não falar em primeira pessoa, por exemplo. Mas a minha opinião é de que essa máscara, isso aqui, não vai adiantar para eu ir na consulta. Não, mas o que a ciência diz a respeito disso? O que as pesquisas mostram a respeito disso? E a gente tem que orientar a família também a respeito disso. Evitar, às vezes, ver jornais com fundamentos políticos, que isso atrapalha demais. Demais. Aí a pessoa vê isso de manhã, de tarde, de noite. Como é que fica feliz vendo só tragédia? Não dá. Mas eu preciso viver baseado num realismo racional e otimista. Porque se eu só ficar esperando coisas ruins que estão por vir, mas que ainda não aconteceram, e que eu, em primeira pessoa, acredito que vai acontecer, realmente eu não vou ficar animado e feliz. Eu fico com medo, eu fico depressivo, eu fico em estado de alerta. Então, é não generalizar as situações, porque na primeira onda aconteceu isso, então vai acontecer de novo na segunda e vai ser sempre assim. Então, porque acabou a vacina uma vez, isso vai continuar. Porque meu vizinho ficou não sei quantas horas na fila, isso vai acontecer comigo e com todo mundo também vai ser assim. Então, a gente não pode generalizar, eu tenho que ser racional. Bom, não fui ainda tomar a vacina, então quando eu chegar lá eu vou ver o que vai acontecer.
Não fui ainda lá no ambulatório do fígado para ficar imaginando que vai estar super lotado. Então, eu preciso viver com aquilo agora. Deixa eu ir lá para ver como é que vai ser? Deixa eu ir lá, então, com todos os cuidados, chegar em casa, tirar minha roupa, botar para lavar, higienizar minhas mãos e ver se eu contrair ou não contrair. Porque a probabilidade é baixa, com todos os devidos cuidados. Então, acho que cabe à família também praticar isso, um raciocínio racional, otimista, que não é viver nessa uma vida de ilusão, não é isso, não é viver nessa uma vida filosófica, não é isso, né? Mas sou eu ser, viver baseado naquilo agora, no que eu tenho de provas reais, científicas, e não no que eu, em primeira pessoa, acho que vai acontecer. Isso traz muito sofrimento. Se eu for viver de achismo na minha vida, vou viver aqui desanimada, triste, né? Porque nosso pensamento é muito falho, tem isso também. Os nossos pensamentos não são verdadeiros. Eu posso pensar, vou pegar coronavírus, não necessariamente eu vou pegar. Então, a gente tem que ter um pensamento crítico, racional mesmo, baseado na verdade, no que eu tenho de fatos, de provas. Cabe à família ajudar nesse lado racional. Com certeza. Obrigada. A gente também visualiza muito isso lá no ambulatório, pela consulta mesmo, quando o familiar acompanha, de poder te contar, assim, quantos pacientes conseguiram evoluir quando tinha presença, assim, da esposa ou da mãe. A evolução caminha muito melhor, a adesão é melhor. E eu acho que, assim, o querer também do paciente, você vê que ele está ali, ele vai seguir, ele pensa nele de forma que vai dar certo. Exatamente. Ótimo, isso aí. Emília, pode dar sua contribuição? Não, que eu queria antes só falar em relação à fala dela, né? Que eu achei bem interessante dela falar, né? Que às vezes é importante trazer a família para a consulta, porque assim, eu acho que atualmente ainda existe, principalmente assim, com pessoas de mais idade, eu acho que ainda existe um certo tabu, né? Sobre existe ou não depressão, né? Porque tem gente que acha que depressão ou ansiedade é frescura, né? Ou então que terapia é para gente que é maluca, né? Assim, eu já ouvi pessoas falando isso, então eu acho bem interessante mesmo, até mesmo de outros profissionais, né? Incentivar que as pessoas busquem ajuda, né? Bom, mas a minha pergunta, ela até antecipou um pouquinho, né? Mas é porque, assim, atualmente a gente vê muitas informações circulando, né? Inclusive, a gente está aí na era das fake news, né? Então, eu queria que você pudesse esclarecer para a gente se realmente, né, sair do hospital realmente é um risco grave ou não, né? E se for, né, se as medidas que a gente faz atualmente, né, do uso de máscara, álcool gel, se são suficientes, né? E o que é que poderia, assim, talvez melhorar ou se já é suficiente? Eu tenho muitos pacientes que me fazem esse questionamento, muitos. Para sair na rua e começa a ter ansiedade, catastrofizar, que é aumentar e imaginar uma situação ruim acontecendo, né, que seria pegando o vírus. E é um questionamento que eu sempre faço com eles, é o seguinte: se os médicos que estão na linha de frente ali com os pacientes, de fato, gente, têm Covid... Gente, fui eu que fiquei sem som ou a Mariana? Eu estou te ouvindo. Eu acho que vocês estão me ouvindo? Senhora, professora. Responde aí alguém. Estou te ouvindo. Estou te ouvindo. É a minha internet que está instável, viu? Eu aviso aqui. Vocês estão aí? Estão me ouvindo? Estamos. Agora, voltou. Tá, pode continuar. Isso acontece que a gravação, né? Depende da internet. Vai lá. Então, o que eu sempre instigo, né, os pacientes a pensarem é se os médicos que estão, e todos os profissionais da saúde que estão ali de frente, às vezes no CTI, cuidando de pacientes que a gente tem certeza que estão com Covid, e esses profissionais, com todos os devidos cuidados, não contraem o vírus, por que que eu, se eu estiver andando na rua com pessoas que às vezes eu nem sei se tem o Covid, e eu estiver com todos os meus devidos cuidados, por que que eu vou pegar? A terapia é muito de abrir para o paciente um momento de reflexão, para ele entender que aquele pensamento dele é rígido, pode ser flexível, e muitas das vezes é um pensamento falso, que não tem veracidade. Eu posso pensar mil coisas e ser mentira. Então, é muito de você instigar o paciente. Tem certeza disso que você está falando? Quem disse isso? Onde você tirou isso? Às vezes eu até trago textos mesmo, científicos, artigos, e mostro, né, para tirar essa crença dele de primeira pessoa como verdade absoluta. Então, é mostrar mesmo para ele, né? Bom, se
todos os profissionais que estão com devidos cuidados têm uma probabilidade menor de pegar, logo, você com todos os devidos cuidados também vai ter uma probabilidade menor de pegar. Bem legal esse questionamento, assim, para a gente usar. Muito bom. Muito bom. Roberta, gostaria de falar? Sim, Mari, eu queria fazer uma pergunta que envolve até o comportamento alimentar, fazendo um gancho com o que já foi falado anteriormente, né? A Patrícia comentou que no ambulatório dela ela tem observado que muitas crianças e adolescentes têm ganhado peso nesse último tempo, e a minha pergunta tem a ver com isso, né? Quando a gente pensa em fome, a gente sabe, né, pelo lado nutricional, que existem dois tipos de fome. A fome fisiológica, que é aquela que a gente se sente que a nossa barriga ronca, que o corpo pede por alimentos, para a gente continuar mantendo as nossas funções normais e mais básicas, né, por uma questão fisiológica mesmo de funcionamento do corpo. Isso é a nossa fome fisiológica. E a gente sabe que tem a fome hedônica, que é aquela fome que envolve outros mecanismos, principalmente mecanismos emocionais. Então, é aquela pessoa que vai buscar a comida por um consolo, para se sentir mais feliz, como uma forma de recompensa. E a gente vê que desde lá em 2019, quando foi anunciada a pandemia e por todas as ondas que a gente está passando, isso imprimiu mudanças no comportamento da população, né? Então, hoje em dia, como já falaram aqui, a gente tem aquele medo de sair de casa, muitas escolas, faculdades, trabalhos já foram para o home office, então isso gerou uma mudança de comportamento, um maior isolamento, um distanciamento dos familiares, amigos, e a gente observa que essas mudanças acabaram chegando na alimentação. Então a gente consegue perceber aquelas pessoas que adotaram uma dieta mais restritiva, e, por outro lado, pessoas que estão buscando esse encontro, né, essa felicidade que uma vida pré-pandemia proporcionava na comida. Então, eu busco a felicidade na comida, o consolo na comida. Eu busco me completar, né, através dos alimentos. E isso é uma coisa que preocupa a gente, porque a gente sabe que isso pode levar a transtornos alimentares, principalmente a compulsão alimentar, né, o ganho de peso e complicar diversas doenças que a gente já observa. E assim, eu queria saber de que forma nós, enquanto profissionais, estudantes da área da saúde e enquanto equipe multidisciplinar, a gente pode abordar esse tema com o paciente e conseguir ajudá-lo. Uhum. Sempre que eu atendo um paciente com essa demanda de transtorno alimentar, eu observo os comportamentos dele como um todo, né? Como eu sempre faço. E o que a gente observa é que, na verdade, ele não sabe lidar com as emoções dele. E ele tem uma tendência de querer fugir e eliminar o que ele sente. Então, por exemplo, em outras questões, vou falar do alimentar, mas só para a gente contextualizar. Tem medo, eu fujo. Eu estou com raiva, eu tenho um comportamento impulsivo. Eu estou com uma emoção desagradável, eu vou lá e como. Porque comer é uma fonte de prazer. Então, a gente, na verdade, entende que ele tem uma tendência a agir de forma disfuncional com o que ele sente em ambos aspectos da vida dele. Isso vai também impactar na alimentação dele, no controle dos seus comportamentos. Então, tem uma área da terapia cognitiva comportamental, que é a minha área de atuação, que se chama regulação emocional. O que é um paciente com regulação emocional? É quando ele consegue agir de forma serena diante de um evento estressor. Não que esse evento estressor seja algo realmente estressor no ambiente dele, mas uma emoção aversiva que eu consigo parar, ponderar a minha ação e agir de forma inteligente e serena, sem ser impulsivo. Então, na verdade, esse paciente ele precisa aprender a lidar com o que ele tem de emoção aversiva para não ter esse tipo de comportamento. Outra coisa que a gente percebe na pandemia é poucas atividades prazerosas. Se comer é prazeroso, e é o que me restou, porque às vezes eu já enjoei de ver um filme, já enjoei de ter autocuidado comigo, aí sobrou ali comer. Né? Eu faço isso em vários momentos do meu dia com comidas muito calóricas, gordurosas. Né? Então, a gente precisa também introduzir na rotina desse paciente outras ações prazerosas para ele. E não agir no piloto automático. É agir dessa forma racional, ponderada. Existe uma técnica que a gente pode olhar e falar assim, poxa, mas essa é a técnica? Que é não fazer nada diante do que eu sinto. E não fazer nada já é um comportamento de ter uma escolha, já é fazer alguma coisa.
Então, eu vou aqui ficar parado, esperando essa sensação que eu estou tendo, para eu ver o que vai acontecer comigo. Será que eu realmente preciso agir diante do que eu estou sentindo? Ou eu posso tolerar e esperar um pouquinho isso passar? Só que isso requer treino. Né? Eu não simplesmente jogo essa responsabilidade para o paciente e falo, faça isso. Eu ensino em terapia como que ele faz esse processo, que é longo. Passos de formiguinha, e treinando mesmo. Né? Mas, na verdade, quando ele tem o comportamento de ir lá e não conseguir controlar o impulso, eu olho isso, na verdade, como um padrão dele de comportamento para tantas outras emoções. Sentiu ciúme? Foi lá e teve um comportamento explosivo. Teve medo? Foi lá e se esquivou, fugiu. E o quanto que a gente pode ser? Agir de forma de regulação emocional, sereno, inteligente, de forma ponderada, de forma realista, para que isso não me gere depois um arrependimento. Porque o prazer na comida gera um arrependimento. O prazer é muito a curto prazo. Então, acaba que ele nem se beneficia, né? Tanto assim. Então, isso tudo também é explicado, tudo ser conversado. Não sei se eu consegui explicar. Com certeza. Bom, mais alguém quer fazer alguma contribuição? Roberto, você tá concluiu, tá bom? Não, eu concluí. Achei ótima essa questão também. Do não fazer nada, já é fazer alguma coisa, achei muito interessante. Exato, porque realmente, às vezes, a gente acaba super impulsivo, né? E depois não tem como voltar atrás. É, não fazer nada já é um ganho, né? Sim. Acho que ficou bem legal essa reflexão, vou guardar até. É isso aí, a gente guarda. Então, levando o gancho agora do que a Roberta falou para guardar, eu acho assim. Essa mesa foi bastante, bastante assim, produtiva, no sentido de que, como a Patrícia falou, né, trouxe para a gente uma visão de, além de multidisciplinar, interdisciplinar, e isso faz a gente crescer muito na sensibilidade à escutativa, e o produto final é sempre o ganho do paciente, porque a gente sempre quer, né, o melhor para o nosso paciente, né, o engajamento, a adesão. Então, eu acho que nesse caminho aí a gente trilha juntos, né, um bom resultado aí com os nossos pacientes. Bom, se todos estão satisfeitos, a gente pode dar por encerrado, então, a nossa mesa, agradecendo mais uma vez a psicóloga Mariana por estar aqui conosco. Eu que agradeço, gente. Obrigada, então, Mariana, pela sua generosidade, sua disponibilidade, uhum. E ajudou muito a gente até ressignificar o nosso olhar, né, e o nosso cuidado, a nossa forma de cuidar dos pacientes. Muito obrigada por estar conosco aqui. Eu que agradeço. Uma oportunidade, realmente, uma grande oportunidade. Assim, a gente sai daqui agora um pouquinho diferente, né, para tentar plantar a sementinha nos nossos pacientes. Eu vou sempre lembrar do racional, né, da forma de você ver isso, né, de uma forma racional e otimista. Isso é muito bom. Perfeito. Então, obrigada a todos, obrigada mais uma vez, Mariana, e até a próxima. Tchau, gente. Tchau. Até.